Vocês vão ficar sabendo de algumas coisas. Coisas que saberão sobre mim nesses próximos dias. Uma das séries mais premiadas da TV. Meu nome é Walter Hartwell White. Tenho câncer de pulmão. Uma das séries mais comentadas. Metanfetamina? Rola muita grana, né? Você não tem nada, mas conhece o negócio. E eu sei química. Você e eu poderíamos ser parceiros. Sucesso mundial. Um cara todo certinho, que nem você, cumpridor dos deveres, de repente, sei lá, com 60 anos, decide entrar nessa vida. Quem já viu, vai matar a saudade. Quem não viu, vai se surpreender. Próximo domingo, logo após Perrengue na Band, estreia Breaking Bad na Band.